Olá, bom dia para você. São 10 horas em Manaus. O Boletim Tempo Manhã desta segunda-feira já começou. Neste domingo, pelo menos 5 homicídios foram registrados, a maioria por execução e acerto de contas. Em um dos casos, uma criança de 1 ano foi baleada. Ela segue internada em estado grave no Joãozinho. Madison de Oliveira Serrão era conhecido como Cadu. Morava com a esposa e a filha de 1 ano nesse local escondido do Novo Aleixo, na rua 246. Antes de vir para cá, há 1 mês, junto à família, ele residia no mutirão Zona Leste. Familiares disseram que ele havia sido preso quando adolescente e que tinham pouco contato com ele. O crime foi por volta das 3h25 da madrugada deste domingo. Segundo a polícia, 5 homens encapuzados e fortemente armados estão envolvidos na execução. Os 5 homens encapuzados atiraram na porta do kitnet e invadiram o local. Eles foram em direção ao quarto onde o casal e a filha de 1 ano estavam dormindo. Eles efetuaram mais de 50 disparos. Madison morreu na hora. A criança e a esposa foram baleadas. A companheira Caroline da Silva Smith foi baleada com 3 tiros. Já a bebê deles foi alvejada com 1 disparo no rosto. Segundo a família, a situação das 2 é grave. A motivação do crime ainda é desconhecida, mas os familiares acreditam que seja um acerto de contas. A motivação, nós achamos, né, que foi, assim, não que seja um acerto de conta, porque a gente não sabia ele beber, mas, assim, pelo fato dele conhecer muitas pessoas dessa forma, acho que pra queima de arquivo, alguma coisa desse tipo, sabe? No Cidade de Deus, Zona Norte, Rodrigo Pinheiro de Souza, o Amaral, foi executado a tiros dentro de 1 quarto de motel na Avenida Nossa Senhora da Conceição. Segundo funcionários, 2 casais teriam chegado ao local em Uber e ocuparam o quarto 22 do motel. Logo em seguida, 4 homens em um Sandero de cor prata, com a placa não identificada, chegaram e foram direto para o quarto que os casais ocupavam. Os suspeitos efetuaram vários disparos contra os homens, onde Amaral morreu na hora. E Genilson Bezerra Gomes conseguiu fugir e deu entrada no Hospital Platão Araújo. Ele foi atingido com 1 tiro no braço e 1 no ombro. E segundo ele, os atiradores estavam acertando contas do tráfico de drogas. Na Zona Sul, no bairro Santa Luzia, Valdir Gomes Fernandes, de 45 anos, morreu depois de ser atingido com 1 tiro na cabeça. Segundo testemunhas, a vítima jogava dominó com amigos quando foi surpreendido pelo atirador. Valdir teria sido confundido com um traficante da área conhecido como Pedrinho. O crime foi em frente a uma distribuidora de bebidas. De acordo com a polícia, um veículo modelo Gol de cor preta chegou no local e 1 dos ocupantes efetuou vários disparos. Alguns tiros ainda chegaram a atingir Pedrinho, que estava jogando dominó com a vítima. Ele foi encaminhado para o hospital e pronto-socorro 28 de agosto e também acabou morrendo. O corpo foi encaminhado ao Instituto Médico Legal. Um homem de 38 anos foi encontrado decapitado na manhã deste domingo na comunidade de Paricatuba, no quilômetro 21 da rodovia Manuel Urbano, na M070, em Iranduba. A vítima foi identificada como Tiale Guerreiro de Lima. Os casos são investigados pela Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. Foi preso em Iranduba um homem de 62 anos por estelionato. Ele é um ex-vereador do município e aplicava golpes contra aposentados e falsificava documentos. Edmilson Carneiro Neto é apontado como 1 dos maiores estelionatários do estado do Amazonas, aplicando golpes contra aposentados através da abertura de contas com documentos falsos, realização de empréstimos, saques e compras com os benefícios subtraídos das vítimas. A prisão dele foi no município de Iranduba, após a equipe de investigadores realizar uma campana em frente à casa do autor
na área central da cidade. As vítimas nos procurou, a gente iniciou o procedimento investigativo, tomamos conhecimento acerca da agência bancária na qual ele havia aberto essa conta corrente, nos dirigimos à agência, conseguimos visualizar as câmeras de vigilância dessas agências, também fizemos o cruzamento dos dados acerca das compras que foram feitas com o cartão de crédito que foi contratado em nome dessas vítimas e com base também nas imagens de vigilância dessas unidades aí, dessas concessionárias onde ele fez essas compras, a gente conseguiu identificar que se tratava do Edmilson. As investigações se iniciaram há pouco mais de um mês, quando Edmilson clonou a CNH em nome de uma das vítimas e contratar serviços de telefonia móvel. Conseguiu abrir uma conta bancária numa agência da Caixa e realizar portabilidade dos benefícios da vítima, de onde realizou um empréstimo no valor de R$ 35 mil, reais, além de efetuar compras e saques dos valores da aposentadoria, causando prejuízo de mais de 50 mil reais. Ele pegava junto com pessoas do INSS os cadastros, os registros constantes no INSS de aposentados. Com base nesses registros, ele conseguia falsificar documentos e abrir contas bancárias em outras instituições financeiras diversas da instituição que a vítima recebia. Atualmente, Edmilson responde por 4 processos criminais, mas a ficha dele na polícia existem mais de 10 procedimentos. Em 2014, ele foi preso por estelionato quando tentava emprestar 14 mil reais com documentos falsos. Com os golpes, a estimativa é de que Edmilson lucrava mais de 200 mil reais por mês. Ele foi indiciado por estelionato, falsidade ideológica, furto qualificado e uso de documento falso. As investigações continuam para identificar possíveis comparsas responsáveis pela confecção das CNHs e vazamento dos dados das vítimas nos cadastros de INSS utilizados nos golpes. E ainda nesse domingo, um homem foi perseguido e morto na zona leste da capital. A vítima ainda tentou fugir, mas foi atingida por disparos na cabeça. O homem usava uma tornozeleira eletrônica. O repórter Valdir Adriano tem mais detalhes. Valdir. Priscila, o crime aconteceu na rua Rio Branco, no conjunto São José dos Campos, na zona leste de Manaus. Segundo informações de policiais militares da 9ª Companhia Interativa Comunitária, Ramon da Silva Soutomaior, de 29 anos, foi surpreendido por ocupantes de um veículo Gol de cor e placas não identificadas. Ele foi perseguido durante um trajeto aqui na rua e aí foi surpreendido, alvejado por 4 disparos de arma de fogo. Ele morreu aqui no local. O serviço de atendimento móvel de urgência chegou a ser acionado, mas a vítima já estava morta. O corpo foi encaminhado até o Instituto Médico Legal e a Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros investiga o caso. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Valdir. Depois de mais de 2 semanas da greve dos educadores, as aulas voltaram ao normal nesta segunda-feira, mas teve estudante que ainda estava fora da sala de aula. Quem explica pra gente é o repórter Bruno Fonseca. Olá, bom dia. É isso mesmo. Depois de 15 dias de greve, os trabalhadores da educação retornaram às atividades nesta segunda-feira. Em algumas escolas aqui da capital, os alunos esperam o retorno pedagógico para que não fiquem atrasados no ano letivo. Neste estabelecimento de ensino, localizado na zona centro-sul aqui da capital, logo no início da manhã, os alunos aguardavam o retorno pelos corredores. Já nessa outra escola, na zona sul aqui da capital, os estudantes também esperam a normalidade. Nós conversamos com o diretor e ele garantiu que todos os dias de greve serão recuperados para que não prejudique o estudante. A questão pedagógica daqui para frente é traçar um plano para nós fazermos a reposição das aulas, dos dias que foram paralisados, e isso aí estaremos juntamente com a coordenação pedagógica, elaborando com os professores as datas específicas para que os alunos não sejam prejudicados e que essas aulas sejam repostas o mais rápido possível. Nesta outra escola, no centro de Manaus, alguns professores conversavam em frente à instituição. Já nesta outra, também no centro da capital, não teve aula, os estudantes tiveram que retornar para casa. Eles temem a mudança do calendário escolar. Vai ser um calendário que a gente vai ter que estudar no sábado e vai ter que mudar nossos planos, porque tem muita gente que faz curso, tem gente que trabalha, então vai acabar prejudicando a gente. Estava na metade do caminho, aí os alunos vinham voltando. Aí começaram a dizer que não vai ter aula porque nenhum dos professores vieram hoje. Eu volto com você no estúdio.
Obrigada, Bruno. Já em Parintins, as aulas ainda não voltaram. E uma assembleia agora pela manhã vai definir o fim da greve. Quem acompanha e tem os detalhes é o repórter Tadeu de Souza. Bom dia, Tadeu. Bom dia, Priscila. Bom dia a todos que acompanham o Boletim Tempo. Nós estamos aqui, Priscila, na sede da Delegacia do Sindicato dos Trabalhadores em Educação do Estado do Amazonas, no CITEAM, aqui na zona leste da cidade de Parintins, no bairro de São Vicente de Paulo. Agora está em andamento a assembleia. Você confere, muitos professores, a sede está completamente lotada. Todos os professores que participaram, tanto os que estão na ativa, quanto os que estão aposentados, se fazem presente ali na outra área. Você pode ver, muitos professores vieram para a assembleia. A greve aqui em Parintins, ela vai ser definida agora, se ela para ou se ela continua. Né? Neste momento, quem fala é a professora Keila Nogueira, que representou a categoria aí em Manaus, junto à Assembleia do Estado, junto à direção do CITEAM. Comigo aqui o delegado do CITEAM em Parintins, professor José Pereira, que nos fala desta assembleia que está em andamento. Essa assembleia, ela iniciou, né, onde a professora Keila está falando de alguns informes provenientes da reunião que o comando de greve reuniu ontem, então está repassando esses informes muito importantes em relação aos pontos que nós discutimos com o governo e onde nós conquistamos alguns direitos. Mas é preciso que a categoria tenha conhecimento disso, embasado em lei. Agora, daqui a pouco, nós vamos também ver o que nós vamos votar. É preciso ainda ter um pouco de paciência, que com certeza nós vamos ter o melhor para a educação e para a categoria. Muito obrigado ao professor José Pereira. Priscila, não tem aula nas escolas da rede estadual de ensino aqui em Parintins. Os alunos continuam sem aula e os professores vão decidir agora se acatam o que foi aprovado. Há algumas situações que eles querem que sejam mais esclarecidas ou bem esclarecidas para poder voltar à sala de aula. Volto com você no estúdio, Priscila. Obrigada, Tadeu. E agora, futebol. O Manaus é bicampeão amazonense. A equipe venceu o Fast por 4-0 no último sábado na Arena da Amazônia. Na torcida do Manaus, o clima era de quem já previa o placar. A partida começou com pressão de ambos os lados, o que resultou em muitas faltas e 3 cartões amarelos. Nos 30 primeiros minutos de jogo, foram poucas chances. Apenas essa jogada do Manaus que quase terminou em gol. Faltando 3 minutos para o fim do primeiro tempo, o meio atacante Hamilton aproveitou o cruzamento e balançou a rede. A bola não parou de rolar nem no intervalo. Quem garantiu o show para a torcida foram as crianças do Manaus, que enfrentaram os meninos da Vila. Logo no início do segundo tempo, o Manaus ampliou. Depois dessa cobrança de falta, o zagueiro Derlan fez 2-0. E no fim da partida, o atacante Romário e o zagueiro Derlan mais uma vez deixaram mais 2 para confirmar a vitória. Manaus 4, Fast 0. A gente foi feliz. Feliz de concluir em gol e sair com resultado positivo. O técnico da equipe comemorou a vitória, mas disse que os jogadores ainda têm um outro desafio pela frente. A semifinal da Copa Verde contra o Paysandu. Paysandu é difícil, é uma pedreira. Até quarta vai ser mais difícil dormir. E já passei para os atletas, não tem muita comemoração, cara. A gente tem sempre a obrigação de ganhar. Olha, daqui a pouquinho tem mais informação para você que acompanha a programação da TV em Tempo. E é com a Márcia Lasmar. Bom dia, Márcia. Conta pra gente como é que foi esse fim de semana. É destaque hoje no programa, né? Bom dia, Priscila. Um ótimo dia para todos vocês que estão acompanhando o nosso Boletim em Tempo. Priscila, infelizmente a gente traz aí que o fim de semana, como o próprio boletim trouxe no início das notícias, foi muito violento. A gente tem aí muitos destaques de polícia e a Polícia Civil também trabalhou muito no fim de semana e vai falar daqui a pouquinho sobre a prisão de integrantes de uma organização criminosa do estado do Ceará.
conhecidos como novos cangaceiros. O bando era procurado por cometer roubos a bancos e ainda estão envolvidos em 3 homicídios de policiais militares. É destaque que a gente vai trazer. Vamos trazer também que 2 irmãos foram presos depois de matarem uma mulher no município de Itacoatiara. Pasmem, a motivação do crime seria um feitiço de magia negra. A vítima estava grávida. Quem vai trazer os detalhes é o Bruno Fonseca, que fez ontem, estava ontem de plantão e vai trazer as notícias pra gente. A gente também vai trazer que um jovem de 17 anos foi sequestrado em frente à casa dele na noite de sexta-feira. E a gente sabe que até agora ele não foi encontrado e o crime pode estar envolvido com o roubo de uma moto na semana anterior a esse sequestro dele, na semana que antecedeu o sequestro. A gente também vai trazer aí, em comemoração ao Dia Mundial da Saúde, que foi no sábado, várias ações estão sendo realizadas na Galeria Espírito Santo, no centro da cidade. E essas ações também estão sendo voltadas essencialmente ao combate ao câncer, já que teve também o dia de conscientização do combate ao câncer que está acontecendo na cidade. Então você que está acompanhando o nosso Boletim em Tempo, acabou o Boletim em Tempo, corre lá na Galeria Espírito Santo, que as atividades vão ficar lá até meio-dia. Na hora do programa da comunidade, o Bruno Fonseca, que já foi para lá, vai trazer detalhes também sobre essas ações. Então você que tem do outro lado, participa conosco também por foto, vídeo, pelo nosso WhatsApp 994-217147. Daqui a pouquinho, às 10h50, o programa agora começa. Priscila, é com você. Obrigada, Márcia. Então tá feito o convite, né? O Boletim Tempo, manhã de hoje, termina aqui. Muito obrigada pela sua audiência. Eu te espero amanhã.